ser simulada nem prevista. As ações dela são, por vezes, extremamente irracionais. A variável se aproxima. Ela se torna parte da equação. Exige reciprocidade quadrática. E então, restam apenas Vex. A variável se foi.
vai se vasculhando a rede, decodificando. A fone que você está chamando a atenção dos Vex parece ser de grande ajuda. Guardiã caída. Guardiã caída. Thank you.
Guardiã caída. Guardiã caída. Guardiã caída. Guardiã caída.
Guardiã caída. Guardiã caída.
Guardiã caída. Guardiã caída. Familiar, guardiã. Seria alguém que você conheceu em uma de suas viagens, talvez.